La productora Carmen Armendáriz revelou que se busca a Atala Sarmiento para que se integrará a um programa de Televisa que contará com ex-integrantes de Ventaneando. Em uma entrevista com Javier Poza, Armendáriz disse que Intrusos se estrenará o próximo 9 de julho por Canal 9, que, por certo, deixará de lá Marcigala Bision, Y, que estuvo em pláticas com a Atala. Efetivamente, me sentei Y plática com ela. Le dije lo que pensaba Y como me gustaría que fuera el programa, explicou a Armendáriz, quien fue la creadora de Ventaneando. Sin embargo, fue la cuestión económica la que impidió que Atala se integrara a esa emisión. Me dijeron que había pedido una cantidad un poco alta, muy alta. Y dije, no se le puede pagar, comentó, pero la anadió que quizás en otra ocasión puedan trabajar juntas. Juan José Origel, Aurora Valle Y, Marta Figueroa, todos ex-cantores de Ventaneando, formaram parte do programa, junto à marca Querido. É o passado março se diz Atogram revuelo luego de que Atala fuera vista em Televisa e Y luego se anunciou sua salida de Ventaneando por no legar a um arreglo econômico. Há uns dias se comentou que poderia regressar à Azteca, pero Atala rechazou tal versão. Também negou que fuera a formar parte de La Voz Kids, de Televisa. Mas informação em MSN, Las Confesiones de Atala em Enfrentados, vídeo de Imagen Televisión. Ras clique para ver o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SIGOINT El Torpe e Larante Plende Ruida de Estos Ladrones Homem.tv. É o jovem designador que impacta em La Semana de La Moda em Paris em Las Muestras de Alta Costura de Parecia e esperam com inteiras los dizenos del modista Maxime Simons. É o jovem dizenador se ha proposto renovar la casa de moda a Zaro, DW.com e Uau e canta um pouco de seu próximo tema e Y éxito. Visita no extro sítio web, http://bit.ly/2nt2wz5 e marra em televisão. Cancelar 0 hora em ponto 8 horas e 30 minutos. Configuração desativado HDHQS de Lolas Confesiones de Atala em Enfrentados, Las Confesiones de Atala em Enfrentados, Imagen Televisión. Ver mais vídeos, compartir, compartir TWITTAR, compartir correu, camirar proximamente é o torpe e larante plende ruida de Estos Ladrones Homem.tv. 0 hora e 59 minutos é o jovem dizenador que impacta em La Semana de La Moda em Paris, DW.com. 4 horas e 46 minutos e Uau e canta um pouco de seu próximo tema e Y éxito. Imagen Televisión 1 hora e 41 minutos. Balacera interrompe transmissão de Sheila El Universal 0 hora e 49 minutos. Assim começaram o ano 2018. Los Famosos El País 1 hora e 31 minutos. Times Up. Las Estrelas de Hollywood se unem contra os abusos. Euronews 0 hora e 56 minutos. Azuki é o Erizo com 300 mil seguidores em Instagram. É o país 0 hora e 46 minutos. É o baile angoleno que está conquistando o mundo. BBC Mundo 1 hora e 23 minutos. Príncipe Harry entrevista a Obama. É o Universal 1 hora e 1 minuto. Primeiras vestes complicadas. Abuelito sobre hoverboard. Bus vídeo 0 hora e 37 minutos. Em La Playa também se hacen obras de arte. Bus vídeos 1 hora e 5 minutos. ES 2017 é o ano que transformou a Hollywood para sempre. Bang Showbiz 0 hora e 57 minutos. Estas gemelas tinham carinho para dar Y tomar. Bus vídeos 0 hora e 43 minutos. Star Wars uma casa sem MDD em Taquila na vida na AFP 0 hora e 51 minutos. Kevin Spacey, outro símbolo de abuso sexualizado em Hollywood. Bang Showbiz 0 hora e 50 minutos. Uma pareja de buceadores se casa. Bajo é o água. Câmera ONI 1 hora em ponto. SIGOINT eleva toda a cobertura noticiosa de MSN. Tu celular Y siga-nos.